Olá, eu sou eu o Adriano sou o Marques. Adriano Molo. Que nada, sou eu mesmo, Adriano Antônio, o tiozão dinossauro do BlackNet Tech, o canal para youtubers iniciantes. Estou aqui com um novo quadro. Para esse canal, eu pago um pau. É um quadro que eu resolvi fazer para homenagear os canais que eu muito admiro. Afinal, eu sou um grande consumidor de conteúdo. Então agora, solta a vinheta e bora pro vídeo. Talvez tenha dado para perceber que o canal que vai ser homenageado nesse vídeo é o Você Sabia, do Lucas Marques e do Dani Moro. Eles fazem vídeos sobre curiosidades, muitas vezes bem bizarras, sobre os mais diversos assuntos, desde desenhos animados, cinema, YouTube e pontos turísticos. No início, o Lucas e o Daniel tinham um blog juntos chamado Calma Cara, que reunia notícias do cotidiano. Após o ensino médio, Daniel e Lucas se mudaram, voltando a se encontrar novamente após 2 anos em um evento da UPix. Pra quem não sabe, o Pix é uma plataforma digital focada em discutir a cultura da internet e como os jovens usam a internet para criar movimentos culturais, sociais e informações. Foi criado por Bob Rowling e Bia Granja em 2006. Ah, tá vendo? BlackNet também é cultura. Aí eles bagunçaram aqui em São Paulo. Deve ter enchido a cara, sem vergonha. No começo, os vídeos eram gravados à distância e juntados durante a edição. Com o crescimento do canal, a dupla se mudou aqui para Sampa, onde a produção começou a ficar profissa. Então, eles estão de casa nova, na mansão aqui na Granja Viana. Hoje eles alimentam o canal com 3 postagens por semana. Aí, iniciante, tem que trabalhar. Se você quer vencer, Oscar, 3 postagens por semana, hein? Aí, fazendo, comprando rango, não é porque é youtuber que é comendo McDonald's todo dia, não. Prepara um rango em casa, tá aí no mercado fazendo um rango deles. Um dos vídeos mais populares do Você Sabia é a lista dos 10 vídeos mais odiados do YouTube, em dezembro de 2015. Hoje esse vídeo já tá com mais de 12 milhões de visualizações. Daniel e Lucas revelaram no Você Sabia quais as publicações com mais dislikes na plataforma. Eu assisti esse vídeo aí, o Lucas e o Daniel tal, cara, tudo embasbacado com as partes glúteas da Nicki Minaj. Eu tô sabendo, safadões. Eu nem sabia que eles gostavam disso. No começo eu achava que eles eram meio parceiros, que nem aquela dupla daquele canal lá, mas eu vi que não é isso não, eu tava enganado. Eles têm mais de 35 milhões de inscritos no canal do YouTube. Brincadeira, o que que é isso? Eu não consigo nem imaginar. 35 milhões? Eu não tenho nem 35 inscritos ainda. Ah, vamos lá, com fé a gente chega lá. Aqui a festa dos 30 milhões que eles fizeram. Já está com 35. Eles compartilham curiosidades no Instagram e também possuem um segundo canal chamado Você Sabia Plus. Esse daí é mais voltado para o mundo dos games. Ah, pose. O Dani Molo, mais Daniel Moloni, né? Mais conhecido como Dani Molo, é da cidade de Bergamo, na Itália. Ele se mudou para o Brasil aos 15 anos. Olha que lugar lindo, porra. O que que esse cara saiu... Por que que ele não ferrou comigo? Ele veio pro meu capofo aqui em Guaianás e eu morava lá na casa dele em Bergamo. Daí não ia ter gasto. Ninguém ia sair perdendo. Ele possui um filho. O filho dele chama Filipe, fruto do seu relacionamento com Stephanie Hung. Ah, é a família feliz, que lindo. Lucas Marques, que é o outro dos criadores do Você Sabia, que produz diversos vídeos ao lado do Dani Mola, nasceu em Goiânia, Goiás, em 10/9/95. Ele é virgem. Um signo, pelo menos, né? Olha aqui, esse lugar é bonito também, essa cidade onde ele nasceu, hein? É outro também que podia ter feito um rolo de cafofo comigo. Ele lá, eu cá, trocava a chave e ficava tudo certo. Lugarzão da hora. Essa foto, né, com essa coruja aqui, eu quero saber se essa coruja é de verdade ou é montagem. Ficou bonito o negócio, hein?
Em 2016, a dupla foi presença especial no Fun Week Floripa. Fun Week Floripa. Pra quem não sabe o que é isso daí, é um evento estudantil que é considerado o maior do gênero no país. Ele é normalmente realizado na semana do Saco Cheio Estudantil e conta com campanhas de todas as emissoras da rede Jovem Pan. Isso aí, eu acho que devia ter uma placa lá falando que é proibido entrar tribo full, porque, nossa, até só cocotinho aqui, rapaz. Nossa senhora, se eles estavam solteiros nessa época, eles devem ter passado o rodo. Olha! O evento contou com a cobertura da Rádio Jovem Pan. Olha os dois lá na rádio, fazendo uma presença. Essa presença deles no Funwick Floripa, devido à performance do Dani Moro, ele teve um contrato nervoso com a Gillette. Aqui ele com produtos do novo patrocinador. Falando nisso, se ele quiser fazer uma doação aí de Presto Barba, eu não vou me fazer advogado não, eu aceito. Tá precisando aqui dar um talento aqui nas madeixas barbais. O canal, que possui mais de 35 milhões de inscritos, acumula uma média de 160 milhões de visualizações por mês. 160 milhões de visualizações por mês. Tanto que Lucas e Dani foram listados pela Forbes como personalidades influentes até os 30 anos. Não é qualquer um que aparece nessa revista, não. É a revista do estudidão da Rola Grossa. Né? Então os caras não são pouca porcaria, não, hein? A Forbes é uma conceituada revista de negócios e economia do mundo. Como eu falei, Black Match também é cultura. E eles não ficam só fazendo vídeo, não. Eles diversificam o que eles fazem. Né? No Instagram eles são mais de 3 milhões de seguidores. Além disso, nada escapa ao olhar curioso da dupla. Tanto que escreveram um livro repleto de fatos interessantes como Você entraria na Deep Web? Tem medo de histórias sobrenaturais? Já viu ou acredita em extraterrestres? Sabe da existência de monstros marinhos? Na obra chamada Você Sabia? De 400 coisas que você deveria saber, lançada em 2017. Tá aí o livro aí, ó. Logo, logo eles vão entrar pra Academia Brasileira de Letras também. Só falta isso, porque o resto já foi. O canal, que possui mais de 35 milhões de inscritos e 4,7 bilhões de visualizações. Um canal desse tamanho, quanto será que esses caras faturam? O faturamento anual estimado pela Social Blade está entre 561 mil dólares e 9 milhões. Calma aí, vamos fazer as contas disso daí. Vamos pelo menos. Daria mais ou menos 561, seria igual a mais ou menos 2.992.000 reais por ano, que daria 249 mil reais por mês, 124 mil reais para cada um por mês. Esse daí é por menos, né? Já agora, se fosse pelo mais, seria 47 milhões e 900 mil reais por ano, 3 milhões e 900 mil reais por mês, 1 milhão 997 milhões de reais para cada um. Aqui, ó. Pensando aqui. Tá na calculadora. Então, ó. Vou dar videogame pro moleque nada, vou dar um computador pra ele e uma câmera e mandar ele seguir carreira de youtuber também, porque é interessante, hein? Pra quem não sabe, a Social Blade é um site que revela quanto ganham os youtubers. A ferramenta, criada em 2008, se tornou referência em análise de dados. Segundo a negócio da comunicação, a Digital Stars encerra as atividades no Brasil. E a Digital Stars é quem coordena o canal Você Sabia e muitos outros canais, hein? Se vocês estão saindo fora, eu já vou pegar meu currículo e vou mandar pros caras lá, porque, ó, quem sabe, né, eu consigo uma vaguinha aí, ó. Imagina, com essa grana aí eles devem pagar bem. E agora, o que foi prometido no início do vídeo,
a respeito da sósia da Luke Minaj. Aquela Luke Minaj que vocês viram no começo do vídeo não é a Luke Minaj. Não é a Nicki Minaj. Aquela lá é a Karen Harvey. E ela se destaca ao lançar campanhas como sósia brasileira da rapper Nicki Minaj. Olha aí a Karen, rapaz. É brasileira, mano. Ela fechou parceria com a famosa loja de roupas sensuais da Roupa Rara e se destaca ao lançar campanha como sósia brasileira da Nicki Minaj. Com apenas 19 anos e um baita corpão, suas primeiras fotos surpreendem pela semelhança máxima com uma das celebridades norte-americanas mais influentes do mundo. É, não é à toa que eles estão com o zoião aí, tá vendo? Se você chegar... Vocês aí, youtuber iniciantes. Então vamos trabalhar, fazer sucesso, ganhar a grana que esses caras ganham, e depois vocês podem até pensar em chamar a Karen aí pra tomar um cafezinho. Não é não? Aí, ó, não vale a pena? É isso aí, rapaziada. Esse foi mais um vídeo do Blacknet Tech, o canal para youtubers iniciantes.